A divisão de um pedacinho de y por um pedacinho de x, mais conhecido como derivadas, é dada pelo limite de Δx tendendo a zero de... Limite de Δx tendendo a zero de f de x mais Δx menos f de x sobre Δx. Então, você está vendo que isso aqui é um limite. É um limite, certo? Correto? Eu tenho que resolver esse limite. Então, vamos lá. Vamos supor que o professor dá para você o seguinte. Ó, calcule a inclinação da função f de x igual x ao quadrado. Descer um pouquinho que está muito alto. Calcule a inclinação desta função. Calcule a derivada desta função. Calcule a taxa de variação desta função. Pela definição, se ele falar para você pela definição, significa que você tem que usar essa fórmula. E agora nós vamos usar essa fórmula com aquilo ali. Na hora que você olha isso aqui a primeira vez, você fala que não tem sentido nenhum. Ele fala, professor, mas você vai ver que tem total sentido. Olha só, eu tenho que calcular aquilo ali, ó. Limite de Δx tendendo a zero, certo? De... Se eu falo para você f de 1, o que você faz? Você não põe 1 na sua função? Se eu falo para você f de 2, você não põe 2 na sua função? Se eu falo para você f de 3, você não põe 3 na sua função? Põe. Só que agora ele está falando para você o quê? X mais delta x. Tá bom. Eu vou pôr, então, x mais delta x na minha função, em todo lugar que tem x. X mais delta x ao quadrado. Vou repetir para você. F de 1 eu ponho 1 em todo lugar que tem x. F de 2 eu ponho 2 em todo lugar que tem x. F de x mais delta x eu ponho x mais delta x em todo lugar que tem x. Olha lá o John Travolta falando para você assim. O que mudou? É letra. Dane-se. Ele quer f de x mais delta x, tá bom. X mais delta x ao quadrado. Menos, por causa da fórmula, f de x. Quem é f de x? O próprio x ao quadrado, não é? F de x é igual a x ao quadrado. Ou você pode pensar, ah, eu ponho x em todo lugar que tem x. Se eu pôr x em todo lugar que tem x, vai ser a mesma coisa, que é x ao quadrado. Sobre Δx. Bacana. Se eu resolver esse limite, eu calculo a inclinação dessa função. Se eu resolver esse limite, eu calculo a taxa de variação dessa função. Se eu resolver esse limite, eu calculo a derivada pela definição dessa função. Vamos resolver? Você estava aqui ontem comigo? Ou você estava vendo batatinha frita? Estava vendo batatinha frita? Então, vem aqui para você resolver esse limite. Se eu substituir zero em todo lugar que tem x, olha o que vai acontecer. Ó. Olha só. Ó. Zero embaixo já não existe. Zero em cima, x mais zero dá x. X ao quadrado menos x ao quadrado está indeterminado. Olá! Já começou indeterminado. Então, vamos resolver essa indeterminação. Se está tendendo a zero, quem causa o problema para mim? Ontem nós não resolvemos nenhum exercício assim, mas você vai ver que é mais simples do que imagina. Olha só. O que eu falei para você ontem? Eu tenho que ver quem causa o problema. Quem causa o problema? É a variável e o oposto desse número. Qual é a variável aqui? Delta x. Qual o oposto de zero? Zero não tem o oposto. Porque se eu falar assim, Δx mais zero, quanto que vai dar? Δx.
E se eu falar para você assim, Δx menos zero, quanto que vai dar? Δx também. Não faz diferença. Então, quem causa o problema para mim é Δx. Sacou? Ou seja, eu tenho que fazer aparecer Δx em cima e Δx em baixo. Beleza? Correto? Deixa eu ver aqui. Ok, beleza. Não tem dúvida nenhuma. Tá tudo certo. Tudo certo. Tem que fazer aparecer em cima e embaixo. Embaixo eu já tenho. Então agora eu preciso fazer aparecer em cima. Para eu fazer aparecer em cima, a primeira coisa que eu vou fazer é expandir esse produto notável aqui, ó. Então vai ficar limite de Δx tendendo a zero. O primeiro ao quadrado mais duas vezes o primeiro pelo segundo. E pelo amor de Deus, não multiplique esse x por esse x, que são coisas distintas. Uma coisa é o x, outra coisa é delta x. É uma outra, eu poderia chamar esse delta x de laranja, de W. É x vezes W, não tem nada a ver com esse x aqui, nada a ver. Menos o primeiro ao quadrado, mais duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o segundo ao quadrado, menos o x elevado ao quadrado sobre delta x. Esse x ao quadrado, eu posso cortar com esse. Vai sobrar limite de delta x tendendo a zero, de 2x delta x, mais delta x ao quadrado sobre delta x. Se quem causa o problema para mim é delta x, e eu já tenho o delta x embaixo, eu preciso fazer o delta x de cima, tá multiplicando alguma coisa, né? Delta x de cima multiplicando alguma coisa, dividido pelo delta x de baixo, aí eu corto um com o outro. Ou seja, eu preciso colocar o delta x em evidência. Toda vez que estiver tendendo a zero, eu vou ter que fazer isso. Porque quem causa o problema para mim é o delta x. Eu tenho que pôr ele em evidência para poder cortar com o de baixo. Então eu vou pôr ele em evidência, porque em cima todo mundo tem delta x. É só, dá para pôr em evidência e sempre vai dar. Então vai ficar como aqui? Vai ficar limite de delta x tendendo a zero, delta x em evidência, 2x vezes delta x dividido por delta x, ó, 2x vezes delta x dividido por delta x, corta um com o outro, sobrou 2x. Mais, delta x ao quadrado dividido por delta x, divisão de potência de mesma base, mantenho a base, só que é tudo isso ao quadrado, tá? Você não confundir. Mantém a base e subtrai os expoentes. 2 menos 1, 1. Sobrou delta x. Sobre delta x. Vou repassar. Eu acho que eu estou acelerado. O professor me deu esse cara. Falou para mim assim, calcule a inclinação desta função pela definição. Calcule a derivada pela definição. Calcule a taxa de variação dessa função pela definição. Ainda não surgiu tabela. Eu não te mostrei tabela de nada ainda. Ainda não existe tabela no nosso mundo de derivadas. Então, o que a gente sabe? Sabe que para calcular a inclinação da função é essa fórmula aqui, ó. A função é essa. Então, a fórmula diz limite de Δx tendendo a zero de f de 1. Se fosse 1, eu ia pôr 1 ali. Se fosse f de 2, eu ia pôr 2. Mas não é f de x mais delta x. Eu pus x mais delta x. Em todo lugar tem x. Então ficou x mais delta x ao quadrado. Menos f de x. Quem é f de x? A própria função. Sobre delta x. Bacana. Quem causa o problema para mim? Delta x mais zero. Ou delta x menos zero. E isso é o próprio delta x. Ou seja, precisa aparecer Δx em cima e Δx embaixo. Embaixo já tem. Para aparecer em cima, eu vou expandir isso aqui. O primeiro ao quadrado, mais duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o segundo ao quadrado,
menos x ao quadrado sobre delta x. Corto esse com esse. Sobrou 2x delta x mais delta x ao quadrado em cima, dividido por delta x. Eu tenho que ter delta x em evidência. Por isso eu pus ele em evidência aqui, para poder cortar por embaixo. 2x vezes delta x dividido por delta x dá 2x. Delta x ao quadrado dividido por delta x dá delta x. E agora, que está em evidência, esse cara, com esse eu posso cortar um com o outro. E aí me sobra limite de delta x tendendo a zero de 2x mais delta x. Agora que eu já resolvi essa indeterminação, eu substituo zero em todo lugar que tem delta x. Cuidado, hein? Não vai se atrapalhar por causa dos exercícios de limites. Ó. Quem está tendendo a zero? Delta x. Eu coloco zero em todo lugar que tem delta x. Vai ficar quanto? Vai ficar quanto? 2x mais zero. Quanto que é 2x mais zero? 2x. Parabéns, você calculou a inclinação da função. A sua primeira derivada pela definição. A sua primeira inclinação de uma função. Professor, está muito difícil. Calma. Daqui a pouco vai vir a tabela, você não vai precisar de nada disso. Mas para eu te mostrar a tabela, eu tinha que mostrar isso aqui antes. Tinha que mostrar isso aqui antes. Tem que fazer sentido a tabela, senão não vai ter. Só não entendi o limite de x mais delta x ao quadrado. Aqui? Ué, não é essa fórmula aqui, ó? X mais f de x mais delta x? Essa é a fórmula, x mais delta x. Quando é a primeira aula, nossa, o pessoal não dá moral, né? Se eu falasse para você f de zero, você tinha que pôr zero em todo lugar que tem x. Se eu falo f de 1, você tem que pôr 1 em todo lugar que tem x. Se eu falo f de banana, você vai pôr banana em todo lugar que tem x. Então vai ficar banana ao quadrado. Só que não é banana, não é zero nenhum. Ele está falando f de x mais delta x. Então eu vou colocar x mais delta x em todo lugar que tem x. Então não é x ao quadrado aqui? Ao invés de ser x ao quadrado, é x mais delta x ao quadrado. É isso que foi feito. Duas vezes delta x foi porque adicional é delta x? Duas vezes delta x não tem. É 2x delta x. Vocês param, vocês estão confundindo produto notável. Para, vocês não sabem produto notável? Então vamos lá no produto notável então primeiro. Ó, primeira coisa, quando eu tenho uma soma elevada ao quadrado, como que eu faço? O primeiro ao quadrado mais duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o segundo ao quadrado. Quem é o meu A aqui? O X. Quem é o meu B aqui? Delta X. Então, o que eu fiz? Ó? O primeiro ao quadrado, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo. Quem é o primeiro? X. Quem é o segundo? Delta X. Mais o segundo ao quadrado. Quem é o segundo? Delta x ao quadrado. E é tudo isso aqui, tá? Não é x ao quadrado. É tudo isso aqui ao quadrado. Você não se confundir, ó. Tudo delta x todo ao quadrado. Menos esse x ao quadrado. Agora eu corto um com o outro, sobra só esse miolo. Aí eu coloco delta x em evidência, corto um com o outro. E sobrou 2x mais delta x. Aí no final eu substituo zero onde tem delta x. Resolver derivada pela definição, você tem que saber a parte básica da matemática para poder fazer essas coisinhas e tem que saber limite. Se você não assistiu a aula de limite ontem, você já vai ficar perdido. Só que calma, tem solução. Porque vai surgir uma tabela que vai tranquilizar a tua vida. Eu vou fazer mais um assim e a gente vai partir para a tabela. Ok? Eu vou fazer mais um. A tabela vai resolver a tua vida, só que eu preciso te mostrar de onde veio a tabela.
Para, mano, você carrega um monte de folha aí com tabela e você não sabe o que que é. Eu já dei aula para cara, o cara chegar assim e falar assim, é, professor, mas na minha, meu material, o cara falou assim para mim, na cara larga, o seu tá errado. Eu falei, sério? Onde eu errei? Não, porque no meu material, vamos supor que era V ali, ele falou, no meu dá 2V. Eu falei, 2V? Que 2V? É, 2V, tá aqui, ó, o professor forneceu uma lista aqui para mim, é 2V. Eu olhei, eu falei, você entende o que tá aqui? Ele falou, não. Eu falei, então para que você carrega? Você não entende o que tá aí? É só um papel na tua bolsa, não serve para nada. Só mudou a letra. O meu era X, o do cara era V, ele não sabia. Então você para de carregar aquele monte de tabela que não serve para nada, para você não tá entendendo, ok? Eu vou mostrar para você mais um exercício desse. A gente vai resolver mais um pela definição. Depois eu vou te dar a tabela e explicar o que aconteceu. E você não vai precisar mais saber disso aqui. Mas quem estava aqui ontem e quem é aluno do meu curso, tem lá exercício resolvido, passo a passo, para o cara entender. E se cair na prova dele, tem que saber fazer essa bagaça. Porque eu ensino para ele. Ok? Do início ao fim, passo a passo, sem ter dúvida. E limites, tem uns 300 exercícios de limite no meu curso lá. Ou o cara sai ninja, ou ele sai ninja do meu curso em limites. Mas vamos lá. Vou apagar aqui. Vou apagar aqui. Vamos pegar outra função. Ah, só um detalhe importante, ó. Essa função foi f de x igual a x ao quadrado. A derivada, ó, eu posso representar assim. A derivada dela foi 2x. Ó que interessante. Ó que aconteceu, ó. Ó, vai, só grava. Daqui a pouco você vai ver. Esse 2 caiu. Caiu 2. O x manteve e diminuiu um expoente. Era 2 no expoente, o expoente virou 1. Só para você saber. Daqui a pouquinho a gente vai voltar a falar disso. Daqui a pouquinho. Será que acontece isso com todo mundo? Será que sempre cai o número de cima? Vamos ver se sempre cai e diminui um do expoente aqui? Diminuiu de 2 para 1? Vamos ver? Vamos ver? Vamos ter, vamos descobrir. Vamos descobrir. Vamos descobrir. Vou pegar outro exemplo. Calcule a derivada pela definição da função 3x ao quadrado. Inventei uma outra. Aqui 3x ao quadrado não vai ficar legal, né? Deixa. 3x ao quadrado. Qual é a fórmula da derivada pela definição? Limite de Δx tendendo a zero de f de x mais delta x menos f de x sobre delta x. Essa é a fórmula. Pô, professor, você é ninja, hein? Você sabe isso de cabeça? Lógico, eu já fiz 1 milhão de vezes, mas você acha que eu decorei isso a primeira vez? Não. Eu já dei essa aula centenas de vezes. Por isso que eu sei. Isso tá no meu sangue, filho. Você perguntar qualquer hora, qualquer dia, isso aqui, daqui 10 anos eu não vou esquecer. Mas porque eu fiz 1 milhão de vezes. Você não vai decorar isso de cara. A não ser que você for um robô. Eu sou normal. Eu tive que tentar um monte de vezes, fazer um monte de vezes para me decorar. Tá? Então não se preocupa com isso, neste momento. Se for cobrado na tua prova, e se o professor falar que você tem que saber de cabeça, vai lá, escreve, reescreve, 10 vezes até você guardar. Mas eu guardei porque eu já fiz centenas. Beleza? Então vamos lá, a função é essa aqui. Ele quer calcular a derivada pela definição. A fórmula é aquela, limite de Δx tendendo a zero de f de x mais delta x. Isso aqui você quer saber. Se fosse f de 0, eu punha 0 em todo lugar que tem x. Se fosse f de 1, eu punha 1 em todo lugar que tem x. Mas é f de x mais delta x. Então eu vou colocar x mais delta x em todo lugar que tem x. Olha lá. O que é x aqui? Pus x mais delta x. Certo? Menos f de x. Quem que é f de x? F de x é 3x ao quadrado sobre delta x. Se eu resolver isso aqui, eu vou estar encontrando a inclinação da minha função. Vou estar encontrando a taxa de variação dessa função. Ok? Pela definição. Então, vamos lá. Vamos resolver, então. Como que fica isso? Primeiro, quem causa o problema para mim? É o próprio delta x. Se você for ver, você vai colocar aqui, ó, zero.
vai dar 0 sobre 0, tá? Vai dar 0 sobre 0. Quem causa o problema é o próprio Δx. Tem Δx embaixo? Tem. Eu preciso fazer aparecer Δx em cima. Então, vamos fazer aparecer. Isso aqui vai ficar limite de Δx tendendo a 0 de 3 vezes produto notável. Primeiro, um parênteses aqui, primeiro ao quadrado, mais 2 vezes o primeiro pelo segundo, mais o segundo ao quadrado. É essa parte aqui. Menos 3x ao quadrado sobre Δx. Eu falei para você que esse assunto era meio indigesto, logo no começo. Um abraço, Adilson. Um abraço para todos aí do Maranhão. Por que que ele é indigesto? Porque ele é trabalhoso, principalmente no começo para você entender, mas depois você vê que não tem segredo, não tem nada demais. Tem algum curso voltado especificamente para físico-química? Sou de licenciatura em química e garanto que todos os meus colegas gostariam de saber algo sobre. Dimitri, no momento nós não temos. Eu vou falar da Universidade Help para vocês daqui a pouco, vou falar tudo o que tem na Universidade Help, qual que é o propósito dele, inclusive no futuro vai ter curso de química, mas neste momento não tem. Tá? E eu vou te falar daqui a pouco, tudo da Universidade Help. Então vamos lá, vou distribuir esse 3 aqui. Ó. Limite de Δx tendendo a 0, 3 vezes x quadrado, 3x quadrado. 3 vezes 2, então é 6x vezes Δx, mais Δx ao quadrado, menos 3x ao quadrado, sobre Δx. Percebo que dá para eliminar esse com esse. Vai ficar limite. Δx tendendo a 0. De 6x Δx mais Δx ao quadrado sobre Δx. Sempre vai acontecer isso que eu vou te falar. Ó. Sempre você vai conseguir colocar o Δx em cima em evidência. Toda vez que for polinômio. É a única forma de você cortar com Δx de baixo. Então vamos pôr em evidência. Limite de Δx tendendo a 0. Coloca o Δx em evidência. 6x vezes Δx dividido por Δx vai dar 6x. Δx ao quadrado dividido por Δx vai dar Δx. Tudo isso sobre Δx. Corto um com o outro. Vou ter que apagar a fórmula aqui, senão não vai ter espaço. Vai sobrar limite de Δx tendendo a 0 de 6x mais Δx. Substituo 0 em todo lugar que tem x, sobrou 6x. Parabéns. Seu segundo limite resolvido. Vamos ver se aconteceu aquilo que eu falei para você aquela hora. Se tombar esse 2, 2 vezes 3, 6. E tirar um do expoente, sobra x. Nossa, que coincidência. Ficou faltando multiplicar por 3 o Δx. Ah, aqui faltou, né? Desculpa, faltou 3 aqui. 3 aqui. Aí faltou aqui, perdão. 3 aqui. 3 vezes Δx. 3 vezes 0 vai dar 0 e sobra o 6x. Chega no mesmo resultado. Calma. Isso aqui é trabalhoso. Nem todas as faculdades abordam. Eu estou explicando para você porque o que vai vir de agora em diante tem que fazer sentido. Como funciona o cálculo?
Como que funciona a derivada? O camarada fez aquele gráficozinho lá que eu mostrei para você para calcular a inclinação da função. Aí ele não tinha nada para fazer. Estava sem Wi-Fi. A conta do WhatsApp dele foi bloqueada. Foi bloqueado o WhatsApp dele, não tinha ninguém para conversar. E aí ele fez o seguinte. Ele falou, eu vou começar a colocar todas as funções nessa fórmula. Naquela fórmula que a gente estava aqui. Todas. Vou colocar x elevado a um número. Vou colocar seno de x, cosseno de x, e elevado a x, tangente de x e ver o que acontece. E aí ele criou uma tabela. Então, a tabela que eu vou mostrar para você não surge do nada. Ela surge daquela fórmula. O cara enfiou uma função lá e viu o que acontecia. Enfiou outra função lá, viu o que acontecia. Eu não enfiei 3x ao quadrado aqui? Não vi que deu isso? Foi isso que o cara fez. Só que ele tinha tempo pra caramba. Ficou fazendo com um monte. E facilitou a tua vida. Criando uma tabela. Que a gente chama de tabela de derivadas. Tira o seu print aí que eu vou ter que apagar para escrever a tabela aqui do lado. Eu vou começar a escrever aqui. Vou começar a escrever. Tabela de derivadas. O que que o cara fez? Ele colocou lá, olha, função f de x igual x ao quadrado. Enfiou naquela fórmula. Qual foi a derivada? Pô, x ao quadrado não. X elevado a um número. Um número genérico. Que número, professor? 1, 2, qualquer número. Ele descobriu que acontecia o quê? O número caía, o x mantinha e subtraía 1 do número. Olha só. O 2 caiu, 2 vezes 3, 6. O x manteve e substituiu 1 do 2. 2 menos 1. Ele pegou e enfiou naquela fórmula a função seno de x. E descobriu que a derivada dava cosseno de x. Ele enfiou naquela fórmula a função cosseno de x. E descobriu que a derivada dava menos seno de x. Ele enfiou naquela fórmula a função e elevado a x. E descobriu que a derivada dava o próprio e elevado a x. E ele foi montando a tabela para você não ter que ficar o tempo todo fazendo isso aqui. Porque isso aqui é um tormento, né? É um tormento, não é? Não dá trabalho? É cansativo? É cansativo. Certo? Por isso que ele criou isso aqui. Ele colocou lá na tabela ln de x. E descobriu que a derivada é 1 sobre x. Ele enfiou na tabela uma constante. O que é uma constante? Uma coisa que não tem x. 3, 5, 10, 9, menos 15. E descobriu que a derivada é zero. E aí ele montou a tabela de derivada dele. E a tabela de derivada dele é bem melhor que aquela que você carregou até ontem, porque a dele faz sentido. Veio de algum lugar. A sua não. Você não sabia nem de onde vinha. Mas agora você sabe. Parabéns.